O cachorro late, o gato mia. A vaca? Deixa a alternativa, vou dar a alternativa pra você. Ruge, bale ou muge? Muge, acertou. Já falamos no rete, aquela vez no... Cachorro late, o gato mia. O cavalo? Incha. Relincha. Ixi. É relincha. Cachorro late, o gato mia. A ovelha? Berra. Não. Ela grunge, coacha ou bale? Bale. Acertou. Não, o quê? O cachorro late, o gato mia. O porco? Alternativa. Grasna, coacha ou grunhe? Grande. Acertou. O cachorro late, o gato mia. A galinha? Roxa. Bale, zumbi, cacareja. Cacareja. Acertou. O cachorro late, o gato mia. O pato? Uma coxa. Não. Relincha, muge, o grasna. Grasna. Acertou. Olha, você coloca tudo no final. O cachorro late, o gato mia. O sapo? Alternativa. Sabe de luz, né? Coacha, muge, o grunhe. Júnior. Errou. É forte? Coacha. Ruge. O cachorro late, o gato mia. O lobo? Zumbi, ruge, uiva. Uiva. Então, o cachorro late, o gato mia. O leão? Alternativa. Ruge, bale, muge. Errou. Nossa, O que você acha que é? alternativa. É bale, muge ou ruge? Vale. Errou. Muge. Errou. Hã? O leão. Já esqueci. Ele bale, muge ou ruge? Caramba, ganhamos? A segunda. Bale, muge ou ruge? Ruge. Errou. É a última. Ruge. O leão. Bale, muge ou ruge? Vale. Não. Poxa, já falamos os três. Não falou? Ruge. Eu falei, falaram bale e muge. O que você Cachorro late, o gato mia, o mosquito? Ruge. Ruge. Alternativa. Ruge. Grasna. No quarto. Grasna, cacareja ou zumbi? Zumbi. Acertou. Careja. Oxe, não é assim. Olha, vai carejar pra cá.